Tem sangue aqui, ó. Ei, tem sangue nos no ferro. Tem um cara ou dois caras. É. É um ou dois? É, um ou dois. Um aviãozinho pequeno desse. É. O menino ouviu uma voz chamando, não sei se era verdade ou era só cara. Acabou com isso, vamos ver aqui. O outro pai tá aqui tudo, você tá negado tudo. É maluco. Pelo amor de Deus, a gente tem que ligar pra polícia. Bora, bora. Obrigada por assistir o Verdade Intrigante. Aproveite para se inscrever, ativar o sininho e receber diariamente nossas atualizações.